Refinaria é uma espécie de fábrica onde o petróleo bruto, que é uma grande mistura de substâncias, é transformado em vários outros produtos. O petróleo é, na verdade, separado na refinaria. A separação de todas as frações de petróleo acontece nessa coluna. É aqui que o petróleo se separa em gasolina, diesel, querosene, óleo lubrificante, gás de cozinha e até asfalto. Então, imaginem quantas coisas vão andar, quantas coisas vão funcionar com todo esse petróleo. Essas frações de petróleo são os derivados do petróleo. E você sabe como é que todos esses produtos são separados? Dentro dessa grande coluna que você acabou de ver, o petróleo é separado através da destilação.